queria o vídeo de tirar o Wesley do canal, então pega essa massinha, mano. Eu comprei uma corda de 50 metros, mano. Você é louco, velho. Hoje nós vamos se matar nessa bagaça aqui, louco. E o que vocês acham? Vem cá, meus amigos. Eu acho uma ótima ideia, mano. Eu acho uma excelente ideia. Então lembrando, por favor, não repita isso dentro de casa, nem que seja para ligar um febre do outro. Não. Na rua, hipótese alguma, quem que a gente é profissional. Se a gente morrer, a gente tem seguro de vida. Eu vou estar pagando seguro de vida para a vó do Arthur, R$50 durante até o resto da vida dela. Ai. E para a mulher do Marmita é 50 não, dividido para 3, porque são 3 filhas. Não, mas o meu é 100. É, beleza. Não, 150, que é 3 vezes 50. É, tá, agora deixa eu dizer uma coisa. Pega a pipoquinha, senta no micro-ondas e agora vai começar a tirolesa mortal. Meu Deus! Pega essa tirolesa mortal, rapaz! Aqui é tirolesa mortal, tirolesa insana, tirolesa... O que você quiser falar, mano, comenta aí. Qual que é o número desse título que você quer? Qual é o título de tirolesa? Vai ser daqui pra pior. Nós vamos ligar essa tirolesa lá em cima. Meu Deus! Até lá daquele lado, mano. Loucura. E seja que Deus quiser. Mano. Mas antes disso, pra você que tá acompanhando o sorteio e quer ganhar um iPhone, mano, ó, chega no meu Instagram, iPhonezão, ó, lacradinho, iPhone 8, mano. Então pra você que quiser ganhar esse iPhone aqui, mano, corre no meu Instagram agora, Henrique Silva YT, e segue todos os passo a passo que vai estar aparecendo nessa foto aqui, ó. Chega lá no Instagram, olha essa fotinho aqui e siga todas as instruções. E bora pro vídeo, bora pro ponto de estratégia, então, rapaziada. Vai se ligar do lado de cima até lá embaixo, mano, é muito alto, velho. E eu quero ser o primeiro a subir, velho, eu vou ser o primeiro. Então, rapaziada, deixa o likezão no vídeo, mano. Se inscreve no canal aí, cara. Porque vai ser vídeo insano direto. Marmita. Oi. Cara, vai ser de qual árvore? Lá de cima, lá de cima. Lá de cima, cara. Vamos se matar, louco. Ai, já escorreguei já. Vai. Já escorreguei. Mano do céu, velho. O foda, mano. O foda é que não vai ter como o cara parar, velho. É, o cara vai direto, mano. O cara vai direto lá. Cuida, cuida. Vamos botar. Ó, mano, tá ali, ó. Ó, ó. Aqui, ó, no cepo dela. Aí na chave aqui, ó. Qual cepo? Mais ali. Isso. Esticando, ó. Levando até lá. Aqui, ó. Isso. Até lá. Pô, vai certinho. Ó. Certinho, mano. Olha só a altura disso daqui, velho. Ó. Não é brincadeira, hein. Mano. Você é louco. Mais em cima, né, mano? Não, tá bom aqui. Tá muito escorregadio. Muito, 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 muito. Pisa mais na frente. Hã? O meu maior medo, sabe qual que é? É o cara já no início, já batendo nas pedras. Qualquer coisa o cara desce mais embaixo dele. Por isso que a gente vai ter que amarrar mais no alto dela, mano. Vou se matar, mano. É aqui, ó. Solta. Isso aí. E hoje eu apresento pra vocês a maior tirolesa amadora do YouTube, mano. Ela começa aqui, ó, vai indo até lá em cima, mano, certo? Deve dar, sei lá, uns 7 a 10 metros, mano. Olha a altura, velho. O que que tu fala dessa nossa jioca? Eu arreguei. Tu não vai? Não vou. Não vai, né? Ficasse com medo? Não vou. Não vai, né? Não vou. Pra vocês verem, cara, que se o Arthur falou que ele não vai, é que o bagulho ficou insano, cara. Eu tô com dois medos aqui. Primeiro medo, encostar na água, porque a água tá extremamente gelada. Pode ser que na metade a gente já caia na água já. E o segundo, eu passar daqui e cair em cima dessas pedras aqui, ó. Então, há muito risco, mano. Mas seja que Deus quiser, né, cara? A gente faz isso pelo entretenimento. Não repita isso em casa, pelo amor de Deus, cara. Vocês estão comigo? E é isso daí, tá, rapaziada? Da situação ali, se tu cair, aí eu chamo o bombeiro. É isso daí, já era. O mosquetão já tá aqui, ó. E vamos partir pra nossa tirolesa, né, mano? Vamos lá, que agora não tem mais volta. Deixa que Deus quiser, vamos lá. Nossa, mano. Nossa senhora. É muito alto, mano. Olha só isso aqui, rapaziada.
Olha só isso aqui, mano. Cê é louco. Muito forte. Vamos lá, mano. Vai primeiro? Vou primeiro, mano. Aqui, ó. Tá pontinho. Tá muito frouxo, ó. Tá muito frouxo, mano. Já vou bater aqui, ó. Mano, eu tô com medo de bater ali, velho. Olha aqui, ó. Segura aí pra cá. Hã? Traz esse negócio pra cá. Ele fez aí, ó. Tá isso daí, a hora que eu chegar ali. Eu vou bater nessa pedra aqui, mano. Mano do céu. Eu tô com medo de bater ali, velho. Segura, mano. Não, eu vou segurar, velho. Não, vai bater. O máximo vai chegar na água, só. Imagine baixando aqui, vai baixar lá, vai bater ali, eu vou bater bem ali, cara. Essa corda tá frouxa ainda, mano. Tem que apertar mais, mano. Tem que fazer aquele esquema lá. Qual? Ela não vai, se o cara fosse mais leve, daria. Mas o cara vai bater lá. Não vai dar certo, mano, assim. Tá muito frouxa, velho, essa corda. É, rapaziada, a primeira tentativa não deu certo. A corda ainda ela tá muito frouxa. E eu especulei que quando eu fosse descer, eu fosse bater numa pedra lá embaixo, lá, onde o marmita fez o teste. E, cara, não vai dar certo. Então agora a gente vai tentar fazer uma nova alternativa aqui pra gente conseguir apertar a corda. Se ela ficar mais apertada, dá certo. E quando tu desce no mosquitão, ela baixa muito. Ela desce muito. Tá aí, tá ruim, mano. Não vai conseguir ver até aqui. Vamos tentar dar mais uma amarrada ali, se a gente vai conseguir. Senão a gente vai ter que fazer um outro trajeto. Marmita fez essa engenhoca aqui, ó, no qual ele forçando aqui e girando, a corda estica cada vez mais, né? Então acredito que agora vai dar certo, porque a corda fica um pouco mais esticada. Caso a gente fique ainda um pouco a corda ainda frouxa, a gente dá mais uma enrolada aqui, ó. Então vamos subir e vamos pro segundo round. Vai! Levando! Marmita! Oi! Vai, Marmita, tá contigo! Tudo pronto! Tudo pronto, Marmita? Tudo pronto. Tudo pronto? Ei, ó, dá uma posição boa. Esse tá bom, mano. Ali é um tobogãozinho, cara. Ali tá muito na água. Tá me devendo, cara. Porra, tá me devendo. Bateu na primeira pedra que eu falei que ia bater. É. Essa foi a tirolesa, mano. É por isso que eu digo pra vocês pra não repetir isso em casa, lugar nenhum, né, mano? Porque é uma marmita. Não, eu patrocinei agora. Não, patrocinou, mano. Tá, não, devendo. Não, tô te vendo uma. E o que que o pessoal tem que fazer agora? Se inscrever no teu canal. Porra, no meu canal. Porra, cara, vou te dizer, cara, acho que é minha vida. Eu achava que não ia bater na pedra. Tá ligado? E já bateu? Bateu. Aí, cara, quando eu falei, porra, não vai, cara. Eu falei, nossa, fudeu. Parou no meio. Olha lá que ficou o mosquetão, rapaziada. Olha lá. Bem aqui tá o mosquetão. É nos erros que a gente vai aprendendo. E hoje eu percebi uma coisa muito importante. Vai ter que ter um rolamento, uma polia de rolamento, porque esse mosquetão não vai dar certo. Porque ele não serve pra deslizar, quer dizer, pra correr. Ele só desliza. Quando a corda ficou assim, ó, em V, acabou, se você do. Aí tu parou. Aí ali fudeu. Aí o que aconteceu? Eu e o Arthur se pendurando lá em cima lá. Ficamos se pendurando
pra o quê? Pra corda baixar mais ainda. É. Foi onde tu alcançou o pé no chão. É. Porque eu vi que tu não conseguia bater o pé no chão. E o Arthur fez uma coisa errada. O Arthur foi por cima da corda. Eu fiquei embaixo e ele foi por cima. Cara, quando tu soltasse a corda, eu já deixei minha mão automaticamente pra já abrir e já pular. Cara, se tu tá em cima daquela corda, ele te joga. Cara, mas se você gostou desse vídeo, mano, por favor, cara, deixa o seu like pra alcançar o máximo de público possível, né? A gente tentou, cara, foi difícil. Estamos aqui, sei lá, umas 2 horas. Muita coisa não foi pro ar que a gente gravou aqui. Tentando amarrar, não deu certo. Amarra naquela. Tentamos naquela de lá de trás lá, não alcançou. Mas a gente viu que a gente errou em alguns pontos. E graças a Deus não aconteceu nada, nenhuma tragédia, nada. Até porque ele já tava bem próximo da água. Mas que a água tá gelada, tá, né, Marmita? Pô, demais. Demais, né, mano? Então eu acho que é isso daí. Então, rapaziada, prometo pra vocês aí que a gente vai tentar outras tirolesas. Porque não é assim, né? A gente inventar uma e já dá certo, né? Essa foi a maior tirolesa do YouTube, mano. Com certeza. Olha aqui que top aqui, ó. Passando aqui em cima de mim aqui. Em cima de uma cachoeira, cortando a cachoeira fora. Mano, é só aqui no canal do Descalado. Beleza, então, rapaziada. Até o próximo vídeo. Valeu!